Eu sou o Luigi e hoje é minha chegada. Yeah. Oh. Luigi. Ah, Marta Luína. Oh. Tivemos problemas técnicos no outro vídeo, mas não dá pra mandar. Yes. Ui. Ama. Winner! Agora vou dar uma caminhada. Tan. Aquele menino lá atrás é chato. Para! É isso aí! Para! Foi o Mario que falou, tá? Luigi, espera aí, Luigi. Deixa eu sair de novo, então deixa eu aparecer. Tá. Tchau. Vai, Luigi, vai. Peraí. Eu sou a massa. Olha. Eu sou a massa.